quais as práticas são ilegais nas redes sociais durante o período eleitoral? Boa pergunta sua. O que, que o TSE decidiu nesse ano de 2024? Uma resolução do começo do ano de março de 2024. Então, primeira coisa, não pode fake news. Então, nem os candidatos podem sair por aí praticando e postando fake news, e nem os eleitores, os internautas, aqueles que podem achar que estão ajudando, mas na verdade estão praticando ato ilegal. Às vezes, além de uma multa, pagamento de multa, podem até ser, o ato pode até ser tipificado como crime, quando for calúnia, injúria, difamação. Então, nem os candidatos podem e nem os internautas, os eleitores também podem, achando que estão ajudando, não podem fazer fake news. Aqui o TSE deixou bem claro, deepfake. O que é deepfake? É você alterar uma imagem de um determinado candidato, uma determinada pessoa, ou adulterar a voz daquela determinada pessoa e colocando na boca daquela pessoa palavras que ela nunca disse. Ah, então não pode usar inteligência artificial? Pode sim, é uma ferramenta nova, uma ferramenta atual, moderna, pode usar sim, desde que os candidatos avisem. Então, se a gente receber lá, ouvir, né, se deparar com uma postagem que utilizou inteligência artificial, tem que estar escrito junto lá, essa propaganda usou IA, usou inteligência artificial.